Acho que precisamos de filosofia, antropologia, e de outro tipo de pessoas a juntarem-se à revolução tecnológica, porque cada vez mais estamos de facto a falar de problemas relacionados com o comportamento das pessoas, com os valores, com a ética, com a diversidade, é um tema também muito quente, não é? Então, ontem estava a ver um tweet de um formulário de registro num site que exigia que no campo do nome, o nome não podia ter menos de 3 letras, ok? E, portanto, eles sem saberem estavam a excluir uma grande parte da população sul-coreana e chinesa, porque há imensos nomes que só têm 2 caracteres. E isto é uma piada quase, mas tem que ver com o tema da diversidade na tecnologia, não é? Portanto, e a criatividade também, acho que é um tema. Nós estamos, a internet é uma plataforma que já tem um nível de maturidade tão grande em que a grande questão não é a tecnologia, como é que as pessoas interagem com a tecnologia e como é que isso é acessível, fácil. E isso são desafios que já não têm que ver com os engenheiros, têm que ver com o tipo de pessoas. Portanto, eu acho que aconteceu o mesmo com a televisão. A televisão também era um fenómeno tecnológico no início e hoje é um fenómeno que tem que ver com muitas outras coisas. E isso está a acontecer à internet. Portanto, designers, filósofos, antropólogos, criativos em geral, são tudo valências que são muito bem-vindas a este mundo e estão sendo necessárias. E vão ser cada vez mais valorizadas. As empresas já procuram por isso, pelo menos as empresas inteligentes. Thank you.